Ήσαι χουέμ. Κομ, δικού μου, δεν είσαι κομπή εσύ. Era boy giri foi que nessa o LG Kiri foi que me memories de fer e agora daqui é porque que ela vai com they can't do and I can't do that's like we all the money who can't do woman and a day but it's a